discutir um plano de desenvolvimento para a Baixada Santista. Esse foi o objetivo da reunião do CONDESB, Conselho de Desenvolvimento da Região Metropolitana da Baixada Santista. Eu acho que com isso tudo que foi proposto e o que a gente precisa é de desenvolvimento. Então, essa agência que foi proposta e que foi inserida agora no CONDESB vai trazer benefícios para a região toda. Uma pesquisa feita em cidades do exterior vai servir de base para o planejamento regional. Eu tive a felicidade de participar da concepção desse trabalho em todo o estado de São Paulo, quando era secretário de Desenvolvimento Econômico, quando nós destinamos recursos para diversas regiões do estado elaborarem o seu planejamento estratégico. E agora, como prefeito, fico muito feliz desse trabalho estar consolidado com a empresa que foi contratada depois da licitação, de fato dando início aos trabalhos, e certamente será produzido um resultado muito importante para o desenvolvimento de Santos e de toda a Baixada Santista.